A NDTV Record tem equipes preocupadas em apurar e levar ao ar a informação com precisão. E a emissora líder de conteúdo regional tem novidades a partir do dia 21 de março. Os principais fatos da região norte estão no Balanço Geral. Jornalismo de credibilidade a partir das 11h50 da manhã. O horário do almoço vem acompanhado das principais ocorrências da sua cidade. A Tribuna do Povo tem espaço para reportagens e interatividade. A tarde está só começando e nós estamos juntos também no Ver Mais. Com a sua participação, trabalhamos para levar para você muito mais do que serviço e entretenimento. São mais de 3 horas de programação local, falando da região norte e os destaques do estado. Dia 21 de março, muito mais notícias para você. NDTV Record TV, você merece uma emissora que esteja ao seu lado.